O que fazer quando a inteligência emocional é confundida com fraqueza psíquica? Abra o jogo. Se é você mesmo, estude mais. Se é outra pessoa, faça tares. Explique, explicite, marque, mostra. Ensina a pessoa o que é que tem, com as bobagens todas que tem. Inteligência emocional, há um excesso desse processo, que eles dão muito valor, que é confundida com fraqueza psíquica. Às vezes sim, mas é preciso examinar, examine a pessoa. A coisa mais séria é usar o discernimento da inteligência evolutiva, essa é que interessa. Inteligência emocional é coisa de bicho. Eu queria chamar a atenção para vocês que nós temos aí no refeitório, ou seja, no restaurante nosso aqui do CIEC, a sopa que vai das 7 horas da noite às 8h30, ou seja, 19 horas a 8h30. Com esse frio, então dois tipos de sopa. Ontem eu tomei a sopa, é o máximo. Teve gente que eu vi lá que repetiu 4 pratos. Estou falando demais? Hein, ô Cassandra, você acha que eu estou falando demais ou não? Não, pois é. Agora, uma delícia a sopa que eles estão fazendo aí. A hora que eu estiver aqui nesse horário, nesses próximos dias, parece que isso aí vai ser feito durante 45 dias, né? Começou ontem. Agora, outra coisa que é muito boa, além de deliciosa, o preço também é delicioso. R$7,00. É uma vergonha. O que é que a gente compra mais com R$7,00? Tem alguma coisa? Ainda existe isso? R$7,00 é bom. Não, à vontade, mas R$7,00. Mas R$7,00? Vocês não acham que é muito barato isso, não? Pois é. Smorgasbord. Smorgasbord chama isso. Smorgasbord. Agora, ó, eu estou falando para vocês, entende? E começa às 7 horas da noite. Eu, se estiver aqui, lógico, vou aparecer primeiro, porque eu sei lá se a hora que eu chegar lá não tem mais sopa, que é bem possível. Ontem ainda tinha, porque apareceu menos gente, que eles não estavam sabendo da coisa. Agora, hoje eu já estou falando claro. Gente, a sopa é o maná dos deuses. Todos os deuses. Tá certo? Certo. Agora veja, você, se tiver sem dinheiro, você me fala que eu vou arranjar o 7 para você, sabe, para ficar a boca livre, porque essa sopa você não pode perder, se você estiver por aí. O que eu tenho pena é que alguns são muito ocupados nessa hora, não vão poder aparecer, não dá para levar a sopa para casa, né? Aí é que eu fiz. Outra coisa, ela parece quentinha, com fumacinha, tem cor, é colorida, fora de série. A sopa.